Oração poderosa da manhã para começar o dia com uma confiança inabalável em Deus. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, bem-vindos a este sagrado amanhecer espiritual, onde nossas almas se encontram com a luz divina que dissipa as sombras da noite. Nesta manhã abençoada, nos reunimos como peregrinos no limiar de um novo dia, nossos corações palpitando em uníssono com a criação que desperta. Somos como flores que se abrem ante os primeiros raios do sol, ansiosas por receber o orvalho celestial da graça divina. Imaginem por um momento que estão de pé na margem de um vasto oceano. As ondas da vida podem parecer intimidantes, mas hoje, com a confiança que Deus nos concede, caminharemos sobre essas águas como Pedro, com nossos olhos fixos em Jesus. Cada passo que damos neste dia é uma declaração de fé, um testemunho vivo de que não estamos sozinhos em nossa jornada. Amados, esta oração que compartilharemos não é simplesmente um conjunto de palavras lançadas ao ar. É uma ponte celestial que conecta nosso coração com o coração do Pai. É um abraço espiritual que nos envolve no amor infinito de Deus. Enquanto nos submergimos nesta experiência, convidou-os a fechar os olhos e visualizar Deus sentado em seu trono, inclinando-se para a frente com antecipação, ansioso por ouvir a voz de seus filhos amados. Deixem que as preocupações do mundo se desvaneçam como a névoa ante o sol nascente. Concentremo-nos na presença reconfortante de nosso Pai Celestial, que nos rodeia como um manto quente em uma fria manhã de inverno. Cada palavra que pronunciarmos será como uma semente plantada no jardim de nossa fé, destinada a florescer em frutos de confiança e valor. Estamos a ponto de receber uma unção divina, tão refrescante como o orvalho da manhã, tão poderosa como uma cachoeira em pleno caudal. Esta unção transformará nosso dia, enchendo-nos de um valor que faz tremer as trevas, uma sabedoria que ilumina o caminho mais escuro e uma determinação que pode mover montanhas. Recordemos as palavras que Deus disse a Josué, palavras que ressoam através dos séculos e chegam a nós hoje com a mesma força. Em Josué 1:9, o Senhor declara: "Olha que te mando que te esforces e sejas valente. Não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares." Estas palavras não são uma sugestão amável, mas um mandato divino. Deus nos ordena ser valentes, não porque o caminho seja fácil, mas porque Ele é nosso companheiro constante. Imaginem Deus caminhando junto a vocês, sua mão poderosa sobre seu ombro, sua voz sussurrando palavras de alento em seu ouvido. Com cada passo que damos, as pedras do temor se convertem em degraus de confiança e os vales da dúvida se transformam em montanhas de fé. Amado Pai Celestial, ao abrir nossos lábios em oração, sentimos como se as portas do céu se abrissem de par em par. Nos aproximamos do Teu trono, não com temor, mas com a confiança de uma criança que corre aos braços de seu pai. Nossos corações transbordam de gratidão, como taças que se transbordam com o vinho novo do Teu amor. Te louvamos, ó Deus, porque és o artista divino que pinta o amanhecer com cores que nenhum pincel humano pode imitar. És o compositor celestial, cuja sinfonia de criação faz com que as estrelas cantem e os oceanos rujam em harmonia. E ainda assim, em meio a toda a tua grandeza, te preocupas com cada um de nós com um amor tão profundo que faz com que nossos corações tremam de assombro. Senhor, ao começar este novo dia, nossas vozes se elevam em adoração como um bando de pássaros que se eleva ao céu ao amanhecer. Tu és a rocha sobre a qual construímos nossa confiança. Em um mundo que muda como as areias do deserto, tu permaneces firme como uma montanha eterna. És o farol que guia nosso barco através das tormentas da vida.
a estrela do norte que orienta nosso caminho nas noites mais escuras. Te louvamos porque em Ti encontramos a fortaleza para enfrentar cada desafio. És como uma armadura impenetrável que nos protege das flechas do inimigo. Em Ti achamos a sabedoria que flui como um rio cristalino, refrescando nossas mentes e clareando nossas decisões. Teu amor é o fogo que arde em nossos corações, impulsionando-nos a seguir em frente quando nossos pés querem parar. Pai, reconhecemos que cada amanhecer é um presente envolto nas cores do céu, uma nova página em branco no livro de nossas vidas, pronta para ser escrita com as façanhas de Tua graça. Te adoramos por Tua misericórdia que se renova cada manhã como o orvalho sobre a grama, por Tua compaixão que nunca se esgota, como um poço que nunca seca. Em Ti encontramos a fonte inesgotável de esperança e confiança, um manancial que brota no deserto de nossas dúvidas e medos. Deus Todo-Poderoso, Te exaltamos por Teu poder infinito. Tu que teceste o universo com os fios das estrelas, tens o poder de transformar a tapeçaria de nossas circunstâncias. Ante Ti os montes se estremecem como folhas ao vento e os mares se acalmam como uma criança nos braços de sua mãe. Como não confiar em Ti, ó Senhor, quando Teu poder não conhece limites? És o oleiro divino que pode tomar o barro quebrado de nossas vidas e moldá-lo em vasos de honra. Nesta manhã vimos a Ti com corações tão vazios e expectantes como vasos esperando ser cheios com as flores mais belas de Tua graça. Te pedimos, Pai, que derrames sobre nós uma medida fresca de Teu Espírito Santo, que seja como uma chuva de primavera que traz vida nova à terra ressecada. Enche-nos com Tua presença até que transbordemos para que possamos enfrentar este dia não com nossas próprias forças, mas com o poder que sacudiu os alicerces do túmulo na manhã da ressurreição. Senhor Jesus, nosso coração se derrete de amor por Ti. Através de Teu sacrifício na cruz, tens construído uma ponte sobre o abismo que nos separava do Pai. Agora podemos correr, não caminhar até o trono da graça. Nos aproximamos com uma confiança que faz tremer o inferno, sabendo que Tu intercedes por nós com uma compaixão que transcende as palavras. Te pedimos que nos revistas com Tua força, que nos envolvas em Tua armadura espiritual, como um guerreiro que se prepara para a batalha, que o cinturão da verdade afirme nosso ser, que a couraça da justiça proteja nosso coração. Calça nossos pés com a disposição de proclamar o Evangelho da paz, para que onde quer que pisemos, levemos as boas novas de Teu amor. Levanta sobre nós o escudo da fé, capaz de apagar todos os dardos ardentes do maligno. Coloca sobre nossa cabeça o capacete da salvação, guardando nossos pensamentos em Cristo, e põe em nossa mão a espada do Espírito, Tua palavra viva e eficaz, mais cortante que qualquer espada de 2 gumes. Espírito Santo, Te convidamos a ser nosso guia neste dia. Sê para nós como um farol celestial, iluminando nosso caminho na escuridão e guiando-nos para águas seguras. Abre nossos olhos para ver as oportunidades que Tens posto diante de nós. Oportunidades que brilham como joias escondidas, esperando ser descobertas. Afina nossos ouvidos para escutar Tua voz suave e aprazível em meio ao ruído ensurdecedor do mundo. Que possamos reconhecer Teu sussurro como uma ovelha reconhece a voz de seu pastor. Sensibiliza nossos corações para perceber Tua direção em cada encruzilhada deste dia, para que nossas decisões reflitam Tua vontade perfeita. Pai, com a autoridade que nos tens dado como filhos Teus, Te pedimos que derrubes toda a fortaleza de temor e insegurança em nossas vidas. Que caiam como os muros de Jericó ante o som de nossas louvores. Onde a dúvida semeia fé tão forte como um carvalho centenário. Onde há ansiedade,
Estabelece tua paz que flui como um rio tranquilo, uma paz que ultrapassa todo entendimento humano. De tua perfeita confiança, como um vento poderoso sopre e expulse todo temor. Recordando-nos que somos mais que vencedores, não somos vítimas do destino, mas conquistadores coroados com teu amor infalível. Em Cristo somos leões, não ovelhas, águias, não pardais. Somos a cabeça, não a cauda. Senhor, te pedimos que abençoes o trabalho de nossas mãos neste dia, que tudo o que façamos seja como uma oferta de louvor, um incenso doce que sobe até teu trono. Dá-nos sabedoria para administrar bem o tempo que nos tens dado, para que cada minuto conte para a eternidade. Dá-nos força para perseverar em nossas responsabilidades como um corredor que não para até cruzar a linha de chegada, e derrama sobre nós graça para tratar a todos os que encontrarmos com o amor de Cristo, para que vejam em nós um reflexo de tua bondade. Pai Celestial, enquanto permanecemos em tua presença, reconhecemos que a verdadeira confiança nasce de te conhecer mais profundamente. É como uma árvore que finca suas raízes no solo rico de teu amor. Te pedimos que neste dia nos reveles mais de teu caráter, que possamos ver tua mão agindo em cada detalhe de nossas vidas, como um artista que pinta com pinceladas delicadas sobre o canvas de nossa existência. Senhor Jesus, tu que demonstraste teu poder sobre a natureza ao caminhar sobre as águas e acalmar a tempestade, te pedimos que acalmes as tormentas em nossas vidas. Pronuncia tua palavra de calma sobre as ondas de preocupação que ameaçam afundar nossa barca. Que tua paz, que ultrapassa todo entendimento, seja como uma âncora para nossas almas nos mares turbulentos deste mundo. Recordar-nos que tu estás no controle, que seguras o leme de nossas vidas com mãos que foram perfuradas por amor a nós. Espírito Santo, te pedimos que avives em nós o fogo da fé, que nossa confiança não seja como uma vela tremulante, mas como uma fogueira que arde brilhante na noite mais escura, que não se baseie em nossas próprias forças ou habilidades, que são como erva que hoje é e amanhã murcha, mas na certeza inabalável de que tu estás agindo em nós e através de nós. Enche-nos de teu poder para que possamos ser testemunhas eficazes de teu amor e tua graça neste dia, como lâmpadas acesas em um mundo escuro. Amado Deus, te adoramos porque és o Deus do impossível. Para ti não há portas fechadas, apenas oportunidades. Não há becos sem saída, apenas novos caminhos a descobrir. Te pedimos que nos dês a audácia dos apóstolos, a fé de Abraão, a paixão de Davi para crer em tuas promessas contra toda esperança. Dá-nos a valentia para crer que tu podes fazer imensamente mais do que pedimos ou entendemos, como um rio que transborda suas margens e irriga o deserto, transformando-o em um jardim. Que nossa fé se fortaleça ao recordar tuas obras poderosas, não apenas nas páginas da Escritura, mas no livro aberto de nossas próprias vidas. Cada vitória passada é uma semente de confiança para os desafios futuros. Cada resposta à oração é um tijolo no edifício de nossa fé. Pai, livra-nos de toda comparação e competição malsã. Que nossa confiança não se baseie em nossos feitos, que são como castelos de areia que a maré apaga, nem na aprovação dos demais, que é tão mutável como o vento. Que se enraize em nossa identidade como filhos amados teus, uma identidade mais sólida que o granito, mais preciosa que o ouro. Recorda-nos que somos tua obra-prima, criados em Cristo Jesus para boas obras que tu preparaste de antemão. Somos como um canvas nas mãos do artista divino. Cada pincelada de nossas vidas é parte de uma obra-prima que se revelará na eternidade. Senhor,
Te louvamos porque és o Deus que restaura e renova. Se caímos, levanta-nos com a força que levantou Lázaro do túmulo. Se nos sentimos fracos, recorda-nos que tua graça é suficiente e teu poder se aperfeiçoa em nossa fraqueza. Somos como vasos de barro frágeis, mas cheios de tua glória. Renova nossas forças como as da águia, para que possamos correr e não nos cansarmos, caminhar e não desfalecermos. Que nos elevemos sobre as tormentas da vida, com asas de fé e confiança, vendo as dificuldades da perspectiva de Deus. Deus de toda esperança, enche-nos de teu gozo e paz enquanto confiamos em ti. Que transbordemos de esperança pelo poder do Espírito Santo, como uma fonte que não para de fluir. Que esta esperança seja uma âncora para nossas almas, firme e segura. Que nos mantenha estáveis em meio às circunstâncias mutáveis da vida, como um farol que permanece firme ante o embate das ondas. Que nossa confiança em ti seja inabalável. Senhor Jesus, tu que és o autor e consumador de nossa fé, o Alfa e o Ômega, te pedimos que aperfeiçoes nossa confiança. Moldeia-a com tuas mãos como um oleiro que trabalha a argila até que reflita a beleza de teu caráter. Que possamos manter firmemente a confissão de nossa esperança, apegando-nos a ela como um náufrago a uma tábua em meio ao oceano, confiando plenamente em que cumprirás todas as tuas promessas. Ajuda-nos a fixar nossos olhos em ti como um corredor que não desvia o olhar da meta, para que não nos desanimemos nem percamos o ânimo. Quando o caminho se tornar íngreme e nossos pés vacilarem, recorda-nos que tu venceste o mundo e que em ti temos a vitória. Pai, te adoramos porque és o Deus que provê, assim como alimentaste com maná no deserto, um pão que caía do céu cada manhã. Confiamos em que proverás para todas as nossas necessidades, não segundo a escassez de nossos recursos, mas segundo tuas riquezas em glória em Cristo Jesus, um tesouro inesgotável. Livra-nos de toda ansiedade e preocupação, que são como correntes que nos prendem ao poste do temor. Recorda-nos que podemos lançar toda a nossa ansiedade sobre ti, porque tu tens cuidado de nós. És como um pai que carrega seu filho cansado, levando nossas cargas quando são muito pesadas para nós. Amado Pai Celestial, ao mergulharmos mais profundamente nas águas desta oração, nossos corações se expandem como flores que se abrem ao calor do sol. Te agradecemos por tua presença constante em nossas vidas. És o Deus que nunca nos abandona nem nos desampara. Nos momentos de alegria danças conosco, nos de tristeza choras conosco. Nos triunfos celebras ao nosso lado. Nas provações nos sustentas com tua mão poderosa. Senhor, te pedimos que fortaleças nossa confiança em teu tempo perfeito. Frequentemente somos como crianças impacientes em uma longa viagem, perguntando constantemente: já chegamos? Queremos ver resultados imediatos, como sementes que esperamos ver convertidas em árvores da noite para o dia. Mas tua palavra nos ensina que há um tempo para tudo debaixo do céu. Ajuda-nos a confiar em que tu fazes todas as coisas formosas em seu tempo. Como um maestro compositor que sabe exatamente quando cada instrumento deve entrar na sinfonia de nossas vidas. Concede-nos a paciência para esperar em ti com a mesma certeza com que o sentinela aguarda o amanhecer. Fortalece nossa fé para que permaneça firme, mesmo quando os resultados não são visíveis. Que sejamos como Abraão, quem manteve sua confiança em tuas promessas, mesmo quando as circunstâncias pareciam contradizê-las, crendo no impossível, porque tu o havias prometido. Deus Todo-Poderoso, te louvamos porque és o Deus dos novos começos. Cada manhã nos ofereces a oportunidade de começar de novo, como um canvas em branco, esperando as pinceladas do artista. Nos permites deixar para trás os erros do ontem
que são como correntes que se rompem ante o poder de teu perdão, e avançar para o futuro glorioso que tens preparado para nós. Te pedimos que nos enchas de esperança e expectativa pelas coisas novas que farás em este dia, como crianças na manhã de Natal, ansiosas por descobrir os presentes que nos esperam. Espírito Santo, te convidamos a que despertes em nós os dons e talentos que tens depositado em nosso interior. São como sementes adormecidas que esperam a chegada da primavera de tua graça para brotar e florescer. Dá-nos a confiança para usá-los para a tua glória e para o bem dos demais, como estrelas que brilham na escuridão, guiando a outros para ti. Que não enterremos nossos talentos por medo ou insegurança, como o servo que escondeu a moeda de seu senhor, mas que os multipliquemos, confiando em que tu nos tens equipado para toda boa obra. Somos como instrumentos nas mãos do músico divino, que nossa vida seja uma melodia que ressoe com teu amor e tua graça. Senhor Jesus, tu que venceste o mundo, te pedimos que nos dês tua vitória em cada área de nossas vidas, que possamos enfrentar os desafios deste dia com a confiança de Davi ante Golias, sabendo que a batalha é do Senhor. Somos mais que vencedores por meio de ti, não por nossas próprias forças, mas pelo poder de teu amor que nos sustenta. Quando nos sentirmos fracos, recorda-nos que teu poder se aperfeiçoa em nossa fraqueza, como o barro nas mãos do oleiro. Nossas fraquezas são oportunidades para que tua força se manifeste. Em nossa fraqueza teu poder resplandeça como um farol na noite mais escura. Pai, te adoramos porque és o Deus que transforma. Assim como mudaste o nome de Jacó para Israel e de Simão para Pedro, te pedimos que transformes nossas fraquezas em fortalezas, nossos medos em fé, nossas dúvidas em confiança. Somos como lagartas no casulo de teu amor. Que ao final deste dia possamos emergir como borboletas, transformados pelo poder de tua graça, voando com as asas da fé para as alturas de teu propósito para nós. Deus de toda graça, te pedimos que nos dês um coração compassivo e misericordioso. Que a confiança que depositamos em ti se transborde para os demais como um vaso cheio que não pode conter mais e derrama seu conteúdo. Ajuda-nos a ser instrumentos de tua paz e amor neste mundo, estendendo graça àqueles que nos rodeiam, perdoando como tu nos tens perdoado. Que nossas palavras sejam como bálsamo para os feridos, nossas ações como pão para os famintos e nosso amor como um refúgio para os que não têm lar. Que em nós os demais possam ver um reflexo de tua bondade e tua misericórdia. Senhor, te louvamos porque és o Deus que restaura o quebrado. Se há áreas em nossas vidas que necessitam de cura ou restauração, te as apresentamos agora como peças quebradas de um vaso precioso. Confiamos em que tu podes tomar os pedaços quebrados de nossas vidas e criar algo belo, como um artista que cria um mosaico a partir de fragmentos de vidro. Dá-nos a valência para entregar-te todas as áreas de nosso ser, inclusive aquelas que preferimos manter ocultas. Que tua luz penetre em cada canto de nosso coração, trazendo cura e restauração. Espírito Santo, te pedimos que nos ajudes a caminhar em integridade e retidão. Que nossa confiança em Deus se reflita em decisões sábias e ações justas, como uma árvore que dá bom fruto. Fortalecê-nos para fazer o correto, mesmo quando for difícil, confiando em que tu nos darás a força para viver de uma maneira que te honre. Que nossas vidas sejam como cartas abertas lidas por todos os homens, testemunhando da graça e da verdade de Cristo. Que nossa integridade seja como uma luz na escuridão, atraindo a outros para a verdade e a justiça de Deus. Pai Celestial, te agradecemos pela comunidade de crentes que tens posto ao nosso redor. São como um corpo do qual cada um de nós é um membro vital.
Te pedimos que fortaleças nossos laços de amor e unidade, que sejamos como cordas entrelaçadas que não se rompem facilmente. Dá-nos a humildade para receber o apoio e a correção de nossos irmãos e irmãs na fé, e a graça para oferecer o mesmo amor e apoio aos demais. Que sejamos como pedras vivas edificadas juntas para ser um templo santo no Senhor. Senhor Jesus, Tu que nos tens chamado a ser luz do mundo e sal da terra, te pedimos que nos dês o valor para compartilhar nossa fé com outros. Que a confiança que temos em Ti se transborde em nossas palavras e ações, atraindo a outros a Te conhecer como a luz atrai as mariposas na noite. Dá-nos oportunidades para compartilhar o Evangelho e a valentia para aproveitá-las. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo de Teu amor e Tua graça, como faróis que guiam os barcos perdidos para o porto seguro de Tua salvação. Deus de toda sabedoria, Te pedimos discernimento para as decisões que devemos tomar hoje. Guia-nos com Teu conselho, como um pastor que guia suas ovelhas por veredas de justiça. Dá-nos a confiança para seguir Tua direção, mesmo quando não entendermos completamente, como Abraão que saiu sem saber para onde ia, confiando apenas em Tua palavra, que possamos dizer como o salmista: a Deus tenho posto sempre diante de mim, porque está à minha direita, não serei abalado. Que Tua presença seja nossa bússola, guiando-nos através dos labirintos deste mundo para o centro de Tua vontade. Amado Pai Celestial, nossos corações transbordam de gratidão por Teu amor inabalável e Tua fidelidade constante. És como um rio de água viva que nunca seca, uma fonte inesgotável de graça e misericórdia. Te louvamos porque és o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Em Ti encontramos a confiança para começar este dia e a força para terminá-lo. Senhor Jesus, Te agradecemos por Teu sacrifício na cruz, que nos deu acesso direto ao trono da graça. Quebraste as barreiras que nos separavam de Deus, como um véu que se rasga de alto a baixo. Dê-nos a confiança para nos aproximarmos dele como filhos amados, não como escravos temerosos. Que esta verdade transforme a maneira como vivemos cada momento deste dia, caminhando na liberdade e no gozo dos filhos de Deus. Espírito Santo, Te pedimos que seles em nossos corações as verdades que meditamos durante esta oração, que não sejam meras palavras que o vento leva, mas realidades vivas que deem forma aos nossos pensamentos, palavras e ações. Ajuda-nos a caminhar na plenitude da confiança que temos em Cristo, como árvores plantadas junto a correntes de água, dando fruto em seu tempo. Pai, Te pedimos que nos dês olhos para ver as oportunidades que Tens posto diante de nós neste dia, que possamos reconhecer os monumentos de Tua fidelidade ao longo de nosso caminho, como Jacó que levantou uma pedra em Betel para recordar seu encontro contigo. Aumenta nossa fé para crer que Tu estás agindo todas as coisas para o nosso bem e para Tua glória, tecendo inclusive nossos erros e dificuldades no belo tapeçaria de Teu plano perfeito. Senhor Jesus, Tu que és o bom pastor, Te pedimos que nos guies a águas de repouso e nos faças descansar em verdes pastos. Restaura nossas almas como só Tu podes fazê-lo, e dirige-nos por veredas de justiça por amor de Teu nome. Mesmo quando andarmos por vales de sombra e de morte, dá-nos a confiança para não temer mal algum, porque Tu estás conosco. Tua vara e Teu cajado nos infundem alento, recordando-nos que estamos seguros em Tuas mãos. Espírito Santo, aviva em nós o fogo da paixão por Deus. Que não nos conformemos com uma vida cristã tíbia ou medíocre como água estagnada, mas que busquemos com todo o nosso coração conhecer mais profundamente a Deus e fazer Sua vontade.
Que sejamos como o servo que brama pelas correntes das águas, anelando tua presença. Dá-nos uma fome e uma sede insaciáveis de tua presença e tua palavra, como um deserto que anela a chuva. Pai de misericórdia, te pedimos que estendas tua mão curadora sobre aqueles que estão sofrendo física, emocional ou espiritualmente. Que possam experimentar teu toque restaurador como a mulher que tocou a borda de teu manto e foi curada. Que encontrem consolo em tua presença como uma criança nos braços de sua mãe. Dá-nos um coração compassivo para ministrar aos necessitados, sendo tuas mãos e pés neste mundo, levando teu amor e tua graça aos lugares escuros e quebrantados. Senhor da colheita, te pedimos que despertes em nós uma paixão pelas almas perdidas, que nossos corações se rompam pelo que rompe o teu. Dá-nos oportunidades para compartilhar o Evangelho e a valentia, para aproveitá-las como pescadores que lançam suas redes em águas profundas. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo de teu amor e tua graça, como uma cidade assentada sobre um monte que não se pode esconder, atraindo a outros a te conhecer. Pai Celestial, te agradecemos por tua palavra que é viva e eficaz. É como uma semente que, plantada no solo fértil de nossos corações, produz uma colheita abundante. Te pedimos que a semeies profundamente em nossos corações, que crie raízes e produza fruto em nossas vidas, que seja nossa guia como uma lâmpada aos nossos pés em um caminho escuro, nosso consolo como um bálsamo para a alma ferida, e nossa força como o pão que nos sustenta no deserto deste mundo. Senhor Jesus, obrigado por tua promessa de estar conosco todos os dias até o fim do mundo. És Deus conosco, presente não só nos momentos de alegria, mas também nos vales escuros. Que esta certeza nos dê a confiança para enfrentar qualquer situação, sabendo que nunca estamos sozinhos. És como um amigo que caminha ao nosso lado em cada passo do caminho. Ajuda-nos a ser conscientes de tua presença em cada momento. Que possamos te ver na beleza da criação, na bondade dos demais, nos pequenos milagres de cada dia. Que nossos corações estejam sempre sintonizados com tua voz, como uma rádio que capta um sinal claro em meio ao ruído. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam com todos nós. Que esta trindade de bênçãos nos envolva como um manto de amor e proteção em cada passo de nosso caminho. Amém. Queridos irmãos e irmãs, antes de concluir este tempo sagrado de comunhão com nosso Senhor, unamo-nos na oração que Jesus mesmo nos ensinou. Palavras que ressoaram através dos séculos e que ainda hoje nos conectam com o coração do Pai. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faças-se a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dá-nos hoje. E perdoa as nossas dívidas, assim como também nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino e o poder e a glória por todos os séculos. Amém. Amados, ao concluir este tempo de oração, convidou-os a levar consigo a paz e a confiança que cultivamos na presença de Deus. Que cada palavra pronunciada seja como uma semente plantada no jardim de seus corações, destinada a florescer em frutos de fé e amor ao longo deste dia. Convido-os a compartilhar suas petições de oração nos comentários deste vídeo. Recordem que somos uma comunidade de fé, um corpo unido em Cristo. Estamos aqui para nos apoiar mutuamente em oração, para levar as cargas uns dos outros, como nos ensina a palavra de Deus. Cada petição que compartilharem
será como um fio que se entretece no tapeçaria de nossa comunidade, fortalecendo nossa unidade em Cristo. Se esta mensagem foi uma bênção para vocês, se acendeu uma faísca de esperança em seus corações ou renovou sua confiança em Deus, convido-os a se inscreverem em nosso canal. Desta maneira poderão receber mais conteúdo inspirador que nutrirá sua vida espiritual e fortalecerá seu caminhar com Deus. Cada novo vídeo será como um oásis no deserto de suas rotinas diárias, um momento de refrigério espiritual em meio às demandas da vida. Obrigado a todos por se unirem a nós neste tempo de comunhão com Deus. Que as palavras que compartilhamos hoje ressoem em seus corações como o eco de um sino em um vale tranquilo, recordando-lhes o amor e a fidelidade de Deus. Que lhes deem a confiança necessária para enfrentar este dia, não com suas próprias forças, mas com o poder daquele que os chamou das trevas para sua luz admirável. Que a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guarde seus corações e suas mentes em Cristo Jesus. Que seja como um escudo protetor que os envolve em cada momento deste dia. Obrigado novamente por sua presença e que Deus os abençoe abundantemente, derramando sua graça sobre vocês como a chuva sobre a terra sedenta. Amém. Oração poderosa da manhã para começar o dia com uma confiança inabalável em Deus. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, bem-vindos a este sagrado amanhecer espiritual, onde nossas almas se encontram com a luz divina que dissipa as sombras da noite. Nesta manhã abençoada, nos reunimos como peregrinos no limiar de um novo dia, nossos corações palpitando em uníssono com a criação que desperta. Somos como flores que se abrem ante os primeiros raios do sol, ansiosas por receber o orvalho celestial da graça divina. Imaginem por um momento que estão de pé na margem de um vasto oceano. As ondas da vida podem parecer intimidantes, mas hoje, com a confiança que Deus nos concede, caminharemos sobre essas águas como Pedro, com nossos olhos fixos em Jesus. Cada passo que damos neste dia é uma declaração de fé, um testemunho vivo de que não estamos sozinhos em nossa jornada. Amados, esta oração que compartilharemos não é simplesmente um conjunto de palavras lançadas ao ar. É uma ponte celestial que conecta nosso coração com o coração do Pai. É um abraço espiritual que nos envolve no amor infinito de Deus. Enquanto nos submergimos nesta experiência, convidou-os a fechar os olhos e visualizar Deus sentado em seu trono, inclinando-se para a frente com antecipação, ansioso por ouvir a voz de seus filhos amados. Deixem que as preocupações do mundo se desvaneçam como a névoa ante o sol nascente. Concentremo-nos na presença reconfortante de nosso Pai Celestial, que nos rodeia como um manto quente em uma fria manhã de inverno. Cada palavra que pronunciarmos será como uma semente plantada no jardim de nossa fé, destinada a florescer em frutos de confiança e valor. Estamos a ponto de receber uma unção divina, tão refrescante como o orvalho da manhã, tão poderosa como uma cachoeira em pleno caudal. Esta unção transformará nosso dia, enchendo-nos de um valor que faz tremer as trevas, uma sabedoria que ilumina o caminho mais escuro e uma determinação que pode mover montanhas. Recordemos as palavras que Deus disse a Josué, palavras que ressoam através dos séculos e chegam a nós hoje com a mesma força. Em Josué 1:9, o Senhor declara: "Olha que te mando que te esforces e sejas valente. Não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares." Estas palavras não são uma sugestão amável, mas um mandato divino. Deus nos ordena ser valentes, não porque o caminho seja fácil, mas porque Ele é nosso companheiro constante. Imaginem Deus caminhando junto a vocês,
sua mão poderosa sobre seu ombro, sua voz sussurrando palavras de alento em seu ouvido. Com cada passo que damos, as pedras do temor se convertem em degraus de confiança e os vales da dúvida se transformam em montanhas de fé. Amado Pai Celestial, ao abrir nossos lábios em oração, sentimos como se as portas do céu se abrissem de par em par. Nos aproximamos do Teu trono, não com temor, mas com a confiança de uma criança que corre aos braços de seu pai. Nossos corações transbordam de gratidão, como taças que se transbordam com o vinho novo do Teu amor. Te louvamos, ó Deus, porque és o artista divino que pinta o amanhecer com cores que nenhum pincel humano pode imitar. És o compositor celestial, cuja sinfonia de criação faz com que as estrelas cantem e os oceanos rujam em harmonia. E ainda assim, em meio a toda a tua grandeza, te preocupas com cada um de nós com um amor tão profundo que faz com que nossos corações tremam de assombro. Senhor, ao começar este novo dia, nossas vozes se elevam em adoração como um bando de pássaros que se eleva ao céu ao amanhecer. Tu és a rocha sobre a qual construímos nossa confiança. Em um mundo que muda como as areias do deserto, tu permaneces firme como uma montanha eterna. És o farol que guia nosso barco através das tormentas da vida, a estrela do norte que orienta nosso caminho nas noites mais escuras. Te louvamos porque em ti encontramos a fortaleza para enfrentar cada desafio. És como uma armadura impenetrável que nos protege das flechas do inimigo. Em ti achamos a sabedoria que flui como um rio cristalino, refrescando nossas mentes e clareando nossas decisões. Teu amor é o fogo que arde em nossos corações, impulsionando-nos a seguir em frente quando nossos pés querem parar. Pai, reconhecemos que cada amanhecer é um presente envolto nas cores do céu, uma nova página em branco no livro de nossas vidas, pronta para ser escrita com as façanhas de tua graça. Te adoramos por tua misericórdia que se renova cada manhã como o orvalho sobre a grama, por tua compaixão que nunca se esgota, como um poço que nunca seca. Em ti encontramos a fonte inesgotável de esperança e confiança, um manancial que brota no deserto de nossas dúvidas e medos. Deus Todo-Poderoso, te exaltamos por teu poder infinito. Tu que teceste o universo com os fios das estrelas, tens o poder de transformar a tapeçaria de nossas circunstâncias. Ante ti os montes se estremecem como folhas ao vento e os mares se acalmam como uma criança nos braços de sua mãe. Como não confiar em ti, ó Senhor, quando teu poder não conhece limites? És o oleiro divino que pode tomar o barro quebrado de nossas vidas e moldá-lo em vasos de honra. Nesta manhã vimos a ti, com corações tão vazios e expectantes, como vasos esperando ser cheios com as flores mais belas de tua graça. Te pedimos, Pai, que derrames sobre nós uma medida fresca de teu Espírito Santo, que seja como uma chuva de primavera que traz vida nova à terra ressecada. Enche-nos com tua presença até que transbordemos para que possamos enfrentar este dia não com nossas próprias forças, mas com o poder que sacudiu os alicerces do túmulo na manhã da ressurreição. Senhor Jesus, nosso coração se derrete de amor por ti. Através de teu sacrifício na cruz, tens construído uma ponte sobre o abismo que nos separava do Pai. Agora podemos correr, não caminhar até o trono da graça. Nos aproximamos com uma confiança que faz tremer o inferno, sabendo que tu intercedes por nós com uma compaixão que transcende as palavras. Te pedimos que nos revistas com tua força, que nos envolvas em tua armadura espiritual, como um guerreiro que se prepara para a batalha, que o cinturão da verdade afirme nosso ser, que a couraça da justiça proteja nosso coração,
Calça nossos pés com a disposição de proclamar o Evangelho da paz, para que onde quer que pisemos, levemos as boas novas de teu amor. Levanta sobre nós o escudo da fé, capaz de apagar todos os dardos ardentes do maligno. Coloca sobre nossa cabeça o capacete da salvação, guardando nossos pensamentos em Cristo, e põe em nossa mão a espada do Espírito, tua palavra viva e eficaz, mais cortante que qualquer espada de 2 gumes. Espírito Santo, te convidamos a ser nosso guia neste dia. Sê para nós como um farol celestial, iluminando nosso caminho na escuridão e guiando-nos para águas seguras. Abre nossos olhos para ver as oportunidades que tens posto diante de nós. Oportunidades que brilham como joias escondidas, esperando ser descobertas. Afina nossos ouvidos para escutar tua voz suave e aprazível em meio ao ruído ensurdecedor do mundo. Que possamos reconhecer teu sussurro como uma ovelha reconhece a voz de seu pastor. Sensibiliza nossos corações para perceber tua direção em cada encruzilhada deste dia, para que nossas decisões reflitam tua vontade perfeita. Pai, com a autoridade que nos tens dado como filhos teus, te pedimos que derrubes toda a fortaleza de temor e insegurança em nossas vidas. Que caiam como os muros de Jericó ante o som de nossas louvores. Onde a dúvida semeia fé tão forte como um carvalho centenário. Onde há ansiedade, estabelece tua paz que flui como um rio tranquilo, uma paz que ultrapassa todo entendimento humano. De tua perfeita confiança, como um vento poderoso sopre e expulse todo temor. Recordando-nos que somos mais que vencedores, não somos vítimas do destino, mas conquistadores coroados com teu amor infalível. Em Cristo somos leões, não ovelhas, águias, não pardais. Somos a cabeça, não a cauda. Senhor, te pedimos que abençoes o trabalho de nossas mãos neste dia, que tudo o que façamos seja como uma oferta de louvor, um incenso doce que sobe até teu trono. Dá-nos sabedoria para administrar bem o tempo que nos tens dado, para que cada minuto conte para a eternidade. Dá-nos força para perseverar em nossas responsabilidades como um corredor que não para até cruzar a linha de chegada, e derrama sobre nós graça para tratar a todos os que encontrarmos com o amor de Cristo, para que vejam em nós um reflexo de tua bondade. Pai Celestial, enquanto permanecemos em tua presença, reconhecemos que a verdadeira confiança nasce de te conhecer mais profundamente. É como uma árvore que finca suas raízes no solo rico de teu amor. Te pedimos que neste dia nos reveles mais de teu caráter, que possamos ver tua mão agindo em cada detalhe de nossas vidas, como um artista que pinta com pinceladas delicadas sobre o canvas de nossa existência. Senhor Jesus, tu que demonstraste teu poder sobre a natureza ao caminhar sobre as águas e acalmar a tempestade, te pedimos que acalmes as tormentas em nossas vidas. Pronuncia tua palavra de calma sobre as ondas de preocupação que ameaçam afundar nossa barca. Que tua paz, que ultrapassa todo entendimento, seja como uma âncora para nossas almas nos mares turbulentos deste mundo. Recordá-nos que tu estás no controle, que seguras o leme de nossas vidas com mãos que foram perfuradas por amor a nós. Espírito Santo, te pedimos que avives em nós o fogo da fé, que nossa confiança não seja como uma vela tremulante, mas como uma fogueira que arde brilhante na noite mais escura, que não se baseie em nossas próprias forças ou habilidades, que são como erva que hoje é e amanhã murcha, mas na certeza inabalável de que tu estás agindo em nós e através de nós. Enche-nos de teu poder para que possamos ser testemunhas eficazes de teu amor e tua graça neste dia, como lâmpadas acesas em um mundo escuro.
Amado Deus, te adoramos porque és o Deus do impossível. Para ti não há portas fechadas, apenas oportunidades. Não há becos sem saída, apenas novos caminhos a descobrir. Te pedimos que nos dês a audácia dos apóstolos, a fé de Abraão, a paixão de Davi para crer em tuas promessas contra toda esperança. Dá-nos a valentia para crer que tu podes fazer imensamente mais do que pedimos ou entendemos, como um rio que transborda suas margens e irriga o deserto, transformando-o em um jardim. Que nossa fé se fortaleça ao recordar tuas obras poderosas, não apenas nas páginas da Escritura, mas no livro aberto de nossas próprias vidas. Cada vitória passada é uma semente de confiança para os desafios futuros. Cada resposta à oração é um tijolo no edifício de nossa fé. Pai, livra-nos de toda comparação e competição malsã. Que nossa confiança não se baseie em nossos feitos, que são como castelos de areia que a maré apaga, nem na aprovação dos demais, que é tão mutável como o vento. Que se enraize em nossa identidade como filhos amados teus, uma identidade mais sólida que o granito, mais preciosa que o ouro. Recorda-nos que somos tua obra-prima, criados em Cristo Jesus para boas obras que tu preparaste de antemão. Somos como um canvas nas mãos do artista divino. Cada pincelada de nossas vidas é parte de uma obra-prima que se revelará na eternidade. Senhor, te louvamos porque és o Deus que restaura e renova. Se caímos, levanta-nos com a força que levantou Lázaro do túmulo. Se nos sentimos fracos, recorda-nos que tua graça é suficiente e teu poder se aperfeiçoa em nossa fraqueza. Somos como vasos de barro frágeis, mas cheios de tua glória. Renova nossas forças como as da águia, para que possamos correr e não nos cansarmos, caminhar e não desfalecermos. Que nos elevemos sobre as tormentas da vida, com asas de fé e confiança, vendo as dificuldades da perspectiva de Deus. Deus de toda esperança, enche-nos de teu gozo e paz enquanto confiamos em ti. Que transbordemos de esperança pelo poder do Espírito Santo, como uma fonte que não para de fluir. Que esta esperança seja uma âncora para nossas almas, firme e segura. Que nos mantenha estáveis em meio às circunstâncias mutáveis da vida, como um farol que permanece firme ante o embate das ondas. Que nossa confiança em ti seja inabalável. Senhor Jesus, tu que és o autor e consumador de nossa fé, o Alfa e o Ômega, te pedimos que aperfeiçoes nossa confiança. Moldeia-a com tuas mãos como um oleiro que trabalha a argila até que reflita a beleza de teu caráter. Que possamos manter firmemente a confissão de nossa esperança, apegando-nos a ela como um náufrago a uma tábua em meio ao oceano, confiando plenamente em que cumprirás todas as tuas promessas. Ajuda-nos a fixar nossos olhos em ti como um corredor que não desvia o olhar da meta, para que não nos desanimemos, nem percamos o ânimo. Quando o caminho se tornar íngreme e nossos pés vacilarem, recorda-nos que tu venceste o mundo e que em ti temos a vitória. Pai, te adoramos porque és o Deus que provê, assim como alimentaste com maná no deserto, um pão que caía do céu cada manhã. Confiamos em que proverás para todas as nossas necessidades, não segundo a escassez de nossos recursos, mas segundo tuas riquezas em glória em Cristo Jesus, um tesouro inesgotável. Livra-nos de toda ansiedade e preocupação, que são como correntes que nos prendem ao poste do temor. Recorda-nos que podemos lançar toda a nossa ansiedade sobre ti, porque tu tens cuidado de nós. És como um pai que carrega seu filho cansado, levando nossas cargas quando são muito pesadas para nós. Amado Pai Celestial, ao mergulharmos mais profundamente nas águas desta oração,
nossos corações se expandem como flores que se abrem ao calor do sol. Te agradecemos por tua presença constante em nossas vidas. És o Deus que nunca nos abandona nem nos desampara. Nos momentos de alegria danças conosco, nos de tristeza choras conosco. Nos triunfos celebras ao nosso lado, nas provações nos sustentas com tua mão poderosa. Senhor, te pedimos que fortaleças nossa confiança em teu tempo perfeito. Frequentemente somos como crianças impacientes em uma longa viagem, perguntando constantemente: já chegamos? Queremos ver resultados imediatos, como sementes que esperamos ver convertidas em árvores da noite para o dia. Mas tua palavra nos ensina que há um tempo para tudo debaixo do céu. Ajuda-nos a confiar em que tu fazes todas as coisas formosas em seu tempo. Como um maestro compositor que sabe exatamente quando cada instrumento deve entrar na sinfonia de nossas vidas. Concede-nos a paciência para esperar em ti, com a mesma certeza com que o sentinela aguarda o amanhecer. Fortalece nossa fé para que permaneça firme, mesmo quando os resultados não são visíveis. Que sejamos como Abraão, quem manteve sua confiança em tuas promessas, mesmo quando as circunstâncias pareciam contradizê-las, crendo no impossível, porque tu o havias prometido. Deus Todo-Poderoso, te louvamos porque és o Deus dos novos começos. Cada manhã nos ofereces a oportunidade de começar de novo, como um canvas em branco, esperando as pinceladas do artista. Nos permites deixar para trás os erros do ontem, que são como correntes que se rompem ante o poder de teu perdão, e avançar para o futuro glorioso que tens preparado para nós. Te pedimos que nos enchas de esperança e expectativa pelas coisas novas que farás em este dia, como crianças na manhã de Natal, ansiosas por descobrir os presentes que nos esperam. Espírito Santo, te convidamos a que despertes em nós os dons e talentos que tens depositado em nosso interior. São como sementes adormecidas que esperam a chegada da primavera de tua graça para brotar e florescer. Dá-nos a confiança para usá-los para a tua glória e para o bem dos demais, como estrelas que brilham na escuridão, guiando a outros para ti. Que não enterremos nossos talentos por medo ou insegurança, como o servo que escondeu a moeda de seu senhor, mas que os multipliquemos, confiando em que tu nos tens equipado para toda boa obra. Somos como instrumentos nas mãos do músico divino, que nossa vida seja uma melodia que ressoe com teu amor e tua graça. Senhor Jesus, tu que venceste o mundo, te pedimos. They say love is worth holding on to, but no one tells you how to let go. When the one you love the most is the one you have to lose. I tried to hold you closer while you were slipping away. Every word between us started breaking into ways. You stayed quiet, I kept hoping we could still somehow survive. But the tighter I was holding, the more we... Que nos des tua vitória em cada área de nossas vidas, que possamos enfrentar os desafios deste dia com a confiança de Davi ante Golias, sabendo que a batalha é do Senhor. Somos mais que vencedores por meio de ti, não por nossas próprias forças, mas pelo poder de teu amor que nos sustenta. Quando nos sentirmos fracos, recorda-nos que teu poder se aperfeiçoa em nossa fraqueza, como o barro nas mãos do oleiro. Nossas fraquezas são oportunidades para que tua força se manifeste. Em nossa fraqueza teu poder resplandeça como um farol na noite mais escura. Pai, te adoramos porque és o Deus que transforma.
Assim como mudaste o nome de Jacó para Israel e de Simão para Pedro, te pedimos que transformes nossas fraquezas em fortalezas, nossos medos em fé, nossas dúvidas em confiança. Somos como lagartas no casulo de teu amor. Que ao final deste dia possamos emergir como borboletas, transformados pelo poder de tua graça, voando com as asas da fé para as alturas de teu propósito para nós. Deus de toda graça, te pedimos que nos dês um coração compassivo e misericordioso. Que a confiança que depositamos em ti se transborde para os demais como um vaso cheio que não pode conter mais e derrama seu conteúdo. Ajuda-nos a ser instrumentos de tua paz e amor neste mundo, estendendo graça àqueles que nos rodeiam, perdoando como tu nos tens perdoado. Que nossas palavras sejam como bálsamo para os feridos, nossas ações como pão para os famintos e nosso amor como um refúgio para os que não têm lar. Que em nós os demais possam ver um reflexo de tua bondade e tua misericórdia. Senhor, te louvamos porque és o Deus que restaura o quebrado. Se há áreas em nossas vidas que necessitam de cura ou restauração, te as apresentamos agora como peças quebradas de um vaso precioso. Confiamos em que tu podes tomar os pedaços quebrados de nossas vidas e criar algo belo, como um artista que cria um mosaico a partir de fragmentos de vidro. Dá-nos a valentia para entregar-te todas as áreas de nosso ser, inclusive aquelas que preferimos manter ocultas. Que tua luz penetre em cada canto de nosso coração, trazendo cura e restauração. Espírito Santo, te pedimos que nos ajudes a caminhar em integridade e retidão. Que nossa confiança em Deus se reflita em decisões sábias e ações justas, como uma árvore que dá bom fruto. Fortalecê-nos para fazer o correto, mesmo quando for difícil, confiando em que tu nos darás a força para viver de uma maneira que te honre. Que nossas vidas sejam como cartas abertas lidas por todos os homens, testemunhando da graça e da verdade de Cristo. Que nossa integridade seja como uma luz na escuridão, atraindo a outros para a verdade e a justiça de Deus. Pai Celestial, te agradecemos pela comunidade de crentes que tens posto ao nosso redor. São como um corpo do qual cada um de nós é um membro vital. Te pedimos que fortaleças nossos laços de amor e unidade, que sejamos como cordas entrelaçadas que não se rompem facilmente. Dá-nos a humildade para receber o apoio e a correção de nossos irmãos e irmãs na fé, e a graça para oferecer o mesmo amor e apoio aos demais. Que sejamos como pedras vivas edificadas juntas para ser um templo santo no Senhor. Senhor Jesus, tu que nos tens chamado a ser luz do mundo e sal da terra, te pedimos que nos dês o valor para compartilhar nossa fé com outros. Que a confiança que temos em ti se transborde em nossas palavras e ações, atraindo a outros a te conhecer como a luz atrai as mariposas na noite. Dá-nos oportunidades para compartilhar o Evangelho e a valentia para aproveitá-las. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo de teu amor e tua graça, como faróis que guiam os barcos perdidos para o porto seguro de tua salvação. Deus de toda sabedoria, te pedimos discernimento para as decisões que devemos tomar hoje. Guia-nos com teu conselho, como um pastor que guia suas ovelhas por veredas de justiça. Dá-nos a confiança para seguir tua direção, mesmo quando não entendermos completamente, como Abraão que saiu sem saber para onde ia, confiando apenas em tua palavra, que possamos dizer como o salmista: a Deus tenho posto sempre diante de mim, porque está à minha direita, não serei abalado. Que tua presença seja a nossa bússola, guiando-nos através dos labirintos deste mundo para o centro de tua vontade. Amado Pai Celestial, nossos corações transbordam de gratidão por teu amor inabalável
e tua fidelidade constante. És como um rio de água viva que nunca seca, uma fonte inesgotável de graça e misericórdia. Te louvamos porque és o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Em ti encontramos a confiança para começar este dia e a força para terminá-lo. Senhor Jesus, te agradecemos por teu sacrifício na cruz, que nos deu acesso direto ao trono da graça. Quebraste as barreiras que nos separavam de Deus como um véu que se rasga de alto a baixo. Dê-nos a confiança para nos aproximarmos dele como filhos amados, não como escravos temerosos. Que esta verdade transforme a maneira como vivemos cada momento deste dia, caminhando na liberdade e no gozo dos filhos de Deus. Espírito Santo, te pedimos que seles em nossos corações as verdades que meditamos durante esta oração, que não sejam meras palavras que o vento leva, mas realidades vivas que deem forma aos nossos pensamentos, palavras e ações. Ajuda-nos a caminhar na plenitude da confiança que temos em Cristo como árvores plantadas junto a correntes de água, dando fruto em seu tempo. Pai, te pedimos que nos dês olhos para ver as oportunidades que tens posto diante de nós neste dia, que possamos reconhecer os monumentos de tua fidelidade ao longo de nosso caminho, como Jacó que levantou uma pedra em Betel para recordar seu encontro contigo. Aumenta nossa fé para crer que tu estás agindo todas as coisas para o nosso bem e para a tua glória, tecendo inclusive nossos erros e dificuldades no belo tapeçaria de teu plano perfeito. Senhor Jesus, tu que és o bom pastor, te pedimos que nos guies a águas de repouso e nos faças descansar em verdes pastos. Restaura nossas almas como só tu podes fazê-lo e dirige-nos por veredas de justiça por amor de teu nome. Mesmo quando andarmos por vales de sombra e de morte, dá-nos a confiança para não temer mal algum, porque tu estás conosco. Tua vara e teu cajado nos infundem alento, recordando-nos que estamos seguros em tuas mãos. Espírito Santo, aviva em nós o fogo da paixão por Deus. Que não nos conformemos com uma vida cristã tíbia ou medíocre como água estagnada, mas que busquemos com todo o nosso coração conhecer mais profundamente a Deus e fazer sua vontade. Que sejamos como o servo que brama pelas correntes das águas, anelando tua presença. Dá-nos uma fome e uma sede insaciáveis de tua presença e tua palavra, como um deserto que anela a chuva. Pai de misericórdia, te pedimos que estendas tua mão curadora sobre aqueles que estão sofrendo física, emocional ou espiritualmente. Que possam experimentar teu toque restaurador como a mulher que tocou a borda de teu manto e foi curada. Que encontrem consolo em tua presença como uma criança nos braços de sua mãe. Dá-nos um coração compassivo para ministrar aos necessitados, sendo tuas mãos e pés neste mundo, levando teu amor e tua graça aos lugares escuros e quebrantados. Senhor da colheita, te pedimos que despertes em nós uma paixão pelas almas perdidas, que nossos corações se rompam pelo que rompe o teu. Dá-nos oportunidades para compartilhar o Evangelho e a valentia, para aproveitá-las como pescadores que lançam suas redes em águas profundas. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo de teu amor e tua graça, como uma cidade assentada sobre um monte que não se pode esconder, atraindo a outros a te conhecer. Pai Celestial, te agradecemos por tua palavra que é viva e eficaz. É como uma semente que, plantada no solo fértil de nossos corações, produz uma colheita abundante. Te pedimos que a semeies profundamente em nossos corações, que crie raízes e produza fruto em nossas vidas, que seja nossa guia como uma lâmpada aos nossos pés em um caminho escuro.
nosso consolo como um bálsamo para a alma ferida, e nossa força como o pão que nos sustenta no deserto deste mundo. Senhor Jesus, obrigado por tua promessa de estar conosco todos os dias até o fim do mundo. És Deus conosco, presente não só nos momentos de alegria, mas também nos vales escuros. Que esta certeza nos dê a confiança para enfrentar qualquer situação, sabendo que nunca estamos sozinhos. És como um amigo que caminha ao nosso lado em cada passo do caminho. Ajuda-nos a ser conscientes de tua presença em cada momento. Que possamos te ver na beleza da criação, na bondade dos demais, nos pequenos milagres de cada dia. Que nossos corações estejam sempre sintonizados com tua voz, como uma rádio que capta um sinal claro em meio ao ruído. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam com todos nós. Que esta trindade de bênçãos nos envolva como um manto de amor e proteção em cada passo de nosso caminho. Amém. Queridos irmãos e irmãs, antes de concluir este tempo sagrado de comunhão com nosso Senhor, unamo-nos na oração que Jesus mesmo nos ensinou. Palavras que ressoaram através dos séculos e que ainda hoje nos conectam com o coração do Pai. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dá-nos hoje, e perdoa as nossas dívidas, assim como também nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino e o poder e a glória por todos os séculos. Amém. Amados, ao concluir este tempo de oração, convidou-os a levar consigo a paz e a confiança que cultivamos na presença de Deus. Que cada palavra pronunciada seja como uma semente plantada no jardim de seus corações, destinada a florescer em frutos de fé e amor ao longo deste dia. Convido-os a compartilhar suas petições de oração nos comentários deste vídeo. Recordem que somos uma comunidade de fé, um corpo unido em Cristo. Estamos aqui para nos apoiar mutuamente em oração, para levar as cargas uns dos outros, como nos ensina a palavra de Deus. Cada petição que compartilharem será como um fio que se entretece no tapeçaria de nossa comunidade, fortalecendo nossa unidade em Cristo. Se esta mensagem foi uma bênção para vocês, se acendeu uma faísca de esperança em seus corações ou renovou sua confiança em Deus, convido-os a se inscreverem em nosso canal. Desta maneira poderão receber mais conteúdo inspirador que nutrirá sua vida espiritual e fortalecerá seu caminhar com Deus. Cada novo vídeo será como um oásis no deserto de suas rotinas diárias, um momento de refrigério espiritual em meio às demandas da vida. Obrigado a todos por se unirem a nós neste tempo de comunhão com Deus. Que as palavras que compartilhamos hoje ressoem em seus corações como o eco de um sino em um vale tranquilo, recordando-lhes o amor e a fidelidade de Deus. Que lhes deem a confiança necessária para enfrentar este dia, não com suas próprias forças, mas com o poder daquele que os chamou das trevas para sua luz admirável. Que a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guarde seus corações e suas mentes em Cristo Jesus. Que seja como um escudo protetor que os envolve em cada momento deste dia. Obrigado novamente por sua presença e que Deus os abençoe abundantemente, derramando sua graça sobre vocês como a chuva sobre a terra sedenta. Amém.